Jonah, I have shots of the bank robber. Parker, shut up and dial 911. Scorpion's here, and you have to... Uh-oh, Spidey. Scorpion's had it out for old J. Jonah Jameson from day one, blaming Jameson for being stuck in his scorpion suit. Spidey had better get there quickly, or JJJ may end up in the obituaries of his own paper. The next building is pretty far away. If I jump forward and then swing, I bet I can reach it. Aí a gente quer salvar o JJ Jameson. Porque uma das versões do escorpião, que no caso é essa versão que está aqui no jogo, ele se tornou escorpião por causa do JJ Jameson, né? Por causa do JJ Jameson. Certo? E por isso ele busca vingança. Se eu lembro bem, tem versão do escorpião que realmente tem o material genético dele alterado com o escorpião, mas essa versão não é tão comum. E uma outra versão que vai aparecer no universo cinematográfico, qual eu não conheço muito bem e eu não quero conhecer. Vamos deixar pra conhecer nos filmes. E a versão, esse jogo, se não me engano, é a versão que a roupa de escorpião é uma armadura que está presa ao corpo dele, semelhante ao Rhino. Só que no caso, o Rhino gosta de ser o Rhino, o escorpião não gosta de ser o escorpião, então ele está buscando vingança com o JJ Jameson. Eu não sei se o JJ também influenciou o Rhino. É daí que ele chama o escorpião pelo primeiro nome. Que eu não sei o nome do escorpião, infelizmente. Hey, keep your eyes open. The sooner we take out Spider-Man, the sooner the boss pays us. Vou acabar rapidamente aqui com eles. E a gente tem que salvar o JJ Jameson, principalmente que eu já peguei o quadrinho dessa fase. Vou pegar aqui mais uma teia. E vamos adiante. Eu não tenho muita curiosidade a falar sobre escorpião e eu também não vou ter tantas oportunidades nesse jogo. Ele é bem dinâmico, cara. Isso é bom pra jogar mesmo, mas não é tão bom assim pra série quando você quer comentar mais curiosidades. Infelizmente. Mas tudo bem, vamos lá. Então, tô chegando no Clarim Diário, se eu bem, esse é o nome. Ou é o Planeta Diário? Acho que o Planeta Diário é o do Superman, o jornal em que o Clark Kent trabalha. Analisar o último aqui porque... não sei. Não vou colocar a cara dele. Agora vamos lá chegar aqui. Listen, Gargan, it's a new millennium. Lots of high tech. There may be some way we can get you out of that suit. You put me in this suit. Now I'm going to make you pay. Get over it, Gargan! You ruined my life, so now I'll end yours. Leave him alone, Chuckles. Butt out, Webhead. Spider-Man? I asked for the police, and I get this? Tá, como eu disse, né? Versão que o JJ Jameson botou ele nessa roupa ou armadura. Eu prefiro chamar de armadura. Ok, vamos ir aqui dando pulos e chutes para acabar com ele rapidamente e de maneira segura. Por que eu não dou o combo? Porque ele cancela o combo no meio e me irrita. Por esse motivo. Mas deixa eu pegar e tacar esse vaso aqui nele, porque sim. Vocês já vão descobrir porque eu quero fazer isso. Deixa eu dar um pulinho. Aí. Depois que ele me irrita, ele tenta melhorar o JJ, tá? Pronto. Já vocês viram que o último soco ele deu bem rápido até. Se tivesse dado 3 socos, provavelmente ele teria me acertado. Não deu tempo. Tá, agora ele vai mudar o agro, né, pro JJ. Vou jogar aqui. Toma essa cadeira aqui. Toma um chute também. Tomei, tomei. Aí. Não deu tempo de virar pra mirar nele, hein? Mas de qualquer forma, vamos lá. Tem mais coisa aqui de cenário. Na verdade, nesse canto não tem. Vamos pegar. Tá, ele já perdeu metade da vida, indicando que passa para a próxima área. Agora tem que ser um pouquinho rápido. Ou seja, a gente vem aqui e começa a quebrar todo o cenário. Por que eu estou fazendo isso? Vocês já vão descobrir. Ah, eu odeio esse bug. Eu fico dando soco ao invés de pegar coisas. E tá que o JJ tá desesperado, tá chamando ajuda pra eu. Essa ameaça, segundo o jornal dele.
Deixa eu jogar aqui. Um detalhe legal, cara, que eu não lembro exatamente qual animação, mas tem uma animação e o Tony Stark vai reclamar com o JJ. Ele tá fazendo propaganda negativa do Homem-Aranha. Acho que era nos Vingadores Bravos e Destemidos. Cara, ou era Vingadores, os heróis mais poderosos da Terra? Não lembro exatamente. De qualquer forma, ao quebrar tudo do primeiro cenário, a gente pode pegar o quadrinho dessa luta. Agora a gente vai ficar nessa estratégia de dar uns pulinhos, dar um chute nele. E vamos ficar nisso até... opa! Ele cair, certo? Vamos lá, vai ter muitos outros vilões nesse jogo, como podem ver pela cutscene do início, cara. Já temos o Doutor Octopus, o Venom, alguém com fantasiado de Homem-Aranha, que pode ser dois vilões possíveis. E no caso seria ou o Mistério ou o Camaleão, que são os dois que têm essa capacidade, digamos assim. E o que mais de vilão apareceu só pela cutscene inicial? É, de cabeça eu tô lembrado desses. Ok, eu sinto que eu tô esquecendo de alguém, mas provavelmente não deve ser ninguém importante ou ninguém que eu deva revelar ainda quem é. Quem é inteligente já deve saber. De qualquer forma, inteligente não, no caso, bem informado. Estamos quase finalizando aqui o escorpião, deixa eu dar uns copezinhos. E pronto. Eu não sei o que você está tentando pular por salvar minha vida, mas não vai funcionar. Oh, você é demasiado clever para mim, JJ. There he is, officers! The man behind the Science Expo heist! Shoot him now! Shoot him! JJ, you're out of the wheel! I mean it this time! Hold it, Spider-Man. I don't want to believe that you pulled off the heist today, but I've got to make sure. Daredevil, I haven't got time to explain. Just tell me your side of it. I'll know if you're lying. How am I supposed to know you're the real Daredevil? What? Listen, it's true. A Spider-Man made off with Octavius' new invention, but not the Spider-Man, not me. Somebody's framed me. Why? I don't know yet. And if New York's finest catch me, it may be too late. Well, then you'd better get going. NYPD is coming fast. That's it? You believe me? I don't have to believe you. I know you aren't lying. But how? Let's just say you've got your superpowers, and I've got mine. I'll spread the word about your innocence. Not that it'll help with the cops. Good luck. Since when have I had any? Uh-oh. Tá aí, apareceu um Demolidor usando seus super sentidos. Vai descobrir se eu estava falando a verdade ou mentindo. Jogando bem, ele é um advogado que eu esqueci o primeiro nome. É, eu sou horrível para lembrar nome, gente. Acho que já deu para perceber isso ao decorrer de todo o canal. Mas os poderes do Demolidor, cara, a custo da visão dele e todos os outros sentidos foram extremamente aprimorados. Ele praticamente ele consegue se promover pela cidade simplesmente por audição, olfato, tato, principalmente tato, né? Porque meio que ele tem que tocar nas coisas pra saber que estão lá. Jogamos bem, quase terminando aquele prédio e a HQ tá. Não, ela não tá aqui dentro. Deixa eu acabar com esses guardas porque sei lá. Não, não vou com a cara deles. Ela se não tá naquele prédio, provavelmente tá. Ou era nesse? Atira! Atira seu míssil! Dá pra ter atirado um pouquinho mais tarde. Mas de qualquer forma, agora atira aqui. Vai, a memória tá dizendo que tá aqui, HQ. Ai! A HQ tá ali. Agora em um passe de mágica eu apareço nesse ponto. Stop now, Spidey! Aí, agora você atira direto. Eu não vou reclamar, pelo menos eu posso pegar a HQ e seguir o meu caminho. Vamos para a próxima fase. Essa fase aqui eu não preciso me preocupar tanto, porque eu sei que Nera não tem HQ. Mas o problema é que o volume do jogo fica muito alto nessa parte, detalhe ali do Wolverine. Tá, vamos aqui, com calma. Ainda bem que esse prédio vai ser demolido, né? Porque, cara, olha a destruição que esses guardas estão fazendo na cidade. Pô, eu tô jogando o jogo do Aranha ou tô jogando o GTA? É, já tá que tem o GTA do PS1, né? Eu nunca peguei assim pra jogar ele ou detoná-lo. Ali tem outra referência, dessa vez ao Hulk. Tá, vamos lá, com muita calma. Cuidado com a luz, porque, bem, o helicóptero começa a atirar com sua metralhadora. Tá, vamos aqui, chegamos no ponto de controle. Quer dizer, caso eu morra, eu volto àquele ponto.
Usar sua defesa ativa é só você pegar e fazer um pequeno desvio. Pronto. Um pequeno desvio. Caraca, sou eu nesse helicóptero que tá chegando por acaso? Olha essa desgueira. Tá, tô quase chegando no topo aqui. Opa. Tá, aqui eu tenho que ser rápido também. Ai, nessa curva. Deu. Ah, droga. Deu? Não deu. Tão perto, porém tão longe. Ah, agora eu consegui passar. Vou subir e passar pra outra fase. É, detalhe que o Aranha é tão bem visto pelos guardas quanto o Batman, né? Tipo, a sociedade vê o Aranha bem como um herói, com exceção da mídia, né? Principalmente o JJ Jameson. E os guardas, depois daquele roubo, estão me vendo também como uma ameaça. Ai. Opa. Isso não foi muito inteligente da minha parte, mas tudo bem. Tá, chegamos bem. A HQ tá perto. Tá, calma. Desvia. Eu vou tomar um tiro e vou morrer. É. Essa eu tô morrendo muito. Isso que eu opinei pra jogar normal. Imagina se eu tivesse no difícil. Tá, vamos indo adiante aqui. Tomando mais uns tirinhos, que não faz muita diferença. Deixa eu recuperar a vida. E vamos aqui. Pegar mais uma HQ. E uma outra coisinha que eu gosto muito. Calma. Desceu. Aqui, ó. Tá aí, a Spider Armor. Nossa, eu adoro essa roupa. Um dia eu tinha que pesquisar a história dela, cara, porque eu achava muito legal. Entre as roupas do Aranha, sem sombra de dúvida, está entre as minhas favoritas. Tá, vamos indo adiante. Toma cuidado com os mísseis. É, eu acho que ficar meio perto assim da explosão não é muito inteligente da minha parte. O ataque da Spider Armor, que é literalmente uma armadura que eu consigo ali, então se eu pego vida, não recupera. Ok, aqui não vai ainda trocar de etapa, um pouquinho mais à frente. Ok, soluços de leve. Lá, dando uns pulinhos. Lado. É porque os guardas querem tanto acabar comigo? Na verdade, já trocou, né? Não estão mais os guardas, tá? A SWAT agora. Ai. Tá, vamos lá. É, nesse prédio aí que troca de fase, de novo. Vocês veem como as fases desse jogo são extremamente curtas. Tá, ou a gente faz o quê? A gente desce, joga, desvia, vai. Foi quase. Aí, tá desse lado aqui. Vamos saber que a HQ tava na esquerda. Vou pegar. Agora a gente sobe e segue a fase adiante. Isso aí, helicóptero. Atira aonde eu estava. Isso facilita muito pra eu desviar. Tá, aqui a gente pode subir por fora, pelo meio. Vamos subir por fora, só pra mostrar também. E aí fica com esse sistema de mira. Deixa eu passar aqui pro lado. Subir pelo meio é bem mais fácil e rápido, mas é legal subir por fora assim. Uma curiosidade interessante. Tá, já cheguei aqui no ponto onde eu queria. E aí eu prendi no lugar errado. Aí eu prendi no lugar errado de novo. Tá, vamos ver se eu consigo agora. Na verdade, eu não consegui porque eu ainda tô meio longe do topo. Ok. Eu quase consegui. Tá, de qualquer forma, vamos indo adiante. Dá uma olhada pro lado. Cuidado com esse helicóptero atrás de mim. Pelo menos a música violenta acabou, né? Agora a gente pode ir adiante. Ai. Aí, estamos com saudade da música. Tá, pelo menos dá um pouquinho mais de ânimo durante essa parte. Tá, segundo minha memória, a HQ tá um pouquinho mais à frente. Vocês vão atirar de novo nesse deterro? Não. Ainda bem, né? Os policiais destruindo a cidade. Depois eu que sou a ameaça. Tá, a HQ tá nesse ponto. Opa, eu não desci. Prontinho. Como eu disse, membros da SWAT, né? Podem até ver que eles não estão com as roupas de guarda. Peraí, não é desse lado.
É aqui. É isso aí. Muita sorte. Encontrei uma HQ fugindo da polícia. Ai, da SWAT. Tá, vamos lá, subindo aqui com muita calma. Eu não consigo desviar disso, gente, eu admito. Então é só subir reto. Vamos lá, dando os pulinhos. Aqui tem mais teia, mas não faz diferença. Eu tô com 10 cartuchos já. Opa. Esse é o sensorama, porque eu acho que eu tava num ponto que o helicóptero ia tirar mais mísseis em mim. Tá, ok. Vamos lá. Opa! Aqui é o final. Tá acabando. Vai, teia. Teia. It's a load of web fluid sticking you to that wall. Well, it's not the most romantic proposition I've ever had. Black Cat? Oh, I'm so glad it's you. Good to see you too, big boy, but you got a problem. Venom's got control of the Jumbotron in Times Square. He's been ranting for hours with a message for you. Venom's ugly face on that big screen? Now that's scary. That's not all. Rhino's on a rampage over at Omnitech as well. What is this, the bad guy Olympics? Look, Times Square is on the way to Omnitech. Let's find out what Venom's up to, and then we'll tackle Rhino. The Venom Marathon continues on the biggest TV in New York. We're shouting out to the whole big rotten apple here, people. Sad thing is, he'll probably get his own talk show for this. So we've got this beautiful redhead. You know her. She's one of those famous bimbos. We have decided that this poor little lassie has 24 hours to live. 24 hours! Oh, by the way. Her name is Mary Jane Parker. No, Mary Jane. So, just in case someone, I don't know who it could be, if any of you tight-wearing freaks out there wanna save little Miss Fashion Model, then bring it on! Meanwhile, New Yorkers, the Venom Marathon will continue! Listen, I realize what this means. Forget about helping me with Omnitech. I can handle Rhino. Rhino by yourself? Thanks, Cat, but no thanks. Look, being Spider-Man has given me a lot and taken a lot away. But one thing never changes. My responsibility to use my powers for others before myself, no matter what the cost. There are innocent people at Omnitech, and they need our help right now. I won't let them down. Then I'll stop Venom. And this time, it's for the last time.